dia, grupo! Bora, bora, que hoje é dia! Ô, Neuza, por acaso você sabe o que aconteceu ontem no vizinho? Ninguém sabe o que aconteceu. O quê? A tia morreu! Ah, não, eu não acredito nisso! Morreu tão nova, vou avisar no grupo. Grupo, segura essa. Eu vou lançar braba. Sabe a tia daquela menina que tem os cabelos esquisitos? Então, gente, ela morreu. Por que você foi me falar isso? Ela era minha personagem favorita. Você partiu meu coração. É, gente, parece que foi de repente. Amiga, agora eu vou ter que desligar. Tô chegando na casa da minha tia, tá? Mais tarde a gente conversa sobre o seriado. Tchau, beijo. Ô, Neus, e a causa da morte, você já tá sabendo? Um pouco, quase nada. Quando você for fazer fofoca, faz direito. Ai, que ranço. Oi, tia, bença. O que aconteceu com você, tia? Tá toda ensanguentada. Não chega perto. Deixa eu te ajudar, por favor. Já que você quer me ajudar, vai lá na farmácia e compra um band-aid pra mim. Ó, tava cortando cebola e me acontece isso. Claro que eu vou lá agora. Tá doendo muito? Dai, dai, dai. Pode deixar, eu vou lá rapidinho, tá? Não vou demorar. Não demora. Gente, a menina tá voltando. Pera aí que eu vou colher mais informação e já volto. Fiquei sabendo o que aconteceu com sua tia. Mas já? Como você soube? Então vamos desabaço. Desabaço, desabaço. Então foi um acidente. Fala pra mim. Ela tava cortando cebola. Cheguei na casa dela, ela tava toda ensanguentada. Ai, que coisa horrível. É, mas agora ela já tá melhor. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? Meus sentimentos. Gente, a menina acabou de me confirmar, é verdade. Ah, coitada, né? Morreu tão jovem, coitada da família. É difícil ter que aceitar. A sobrinha falou assim que foi cortando cebola, a faca escorregou na mão dela e teve um corte fatal. Ela encontrou ela toda ensanguentada, tadinha. É, minha gente, pra morrer basta tá vivo. Eu vou lá prestar minhas condolências, depois eu falo com vocês. Tia! Cheguei! Morou, mas que bom que você chegou. A Neuza me parou no caminho de conversa fiada, tia. E aquela lá adora uma fofoca. Você acredita que eu esqueci de comprar os legumes? Eu vou lá pra você. Não precisa. Eu mesma gosto de escolher. Ah, tá bom. Eu, hein? Será que eu tô fedendo? Por que esse povo tá malhando de cima a baixo? Ai, que susto, Neuza! Que isso, mulher? Tá doido? Que cê tá estranha comigo? Volte para a luz! Você não pertence mais a esse mundo! Volte para a luz! Tá louca, é? Tá doida, é? Não tá chapada, tá doidona, doidona. Eu preciso falar isso no grupo. Extra, extra! Todo mundo na rua, de cabeça virada. Gente, eu acabei de ver o espírito dela vagando aqui na rua. Oi, amiga, você tá bem? Parece que viu uma assombração. Mulher, como assim você tá viva? Tá todo mundo falando que você morreu cortando cebola. Tá falando mal de mim. Jamais. Quem falou foi a Neuza no grupo. Grupo? Que grupo é esse? O grupo com as amigas só faz me difamar. Eu não tenho nada a ver com isso não, hein? Tô longe de confusão.
Ah, mas eu quero uma explicação dessa fofoqueira. Não quero confusão. Espera só pra você ver o barraco que eu vou fazer com ela. Deus do céu, a Julesca tá vivinha da Silva e tá indo atrás de você. Se prepara. Neuza, onde você tá? Sinto o cheiro de encrenca. A briga vai começar. Quem mandou ser fofoqueira? Julesquinha, se acalma. Tá nervosa pra dedéu. Faça uma oração. Não vai sobrar nada. Alô, polícia, me socorre. Cê vai sentir o peso da minha mão. Eu aposto na Neuza, vamos fazer um bolão. Alô, polícia, me socorre. Vem logo, que enrolação. Eu já tô indo agora acabar com a confusão. Agora, seu linguarudo, o que você tá falando de mim? O que tá acontecendo aqui? Seu policial, pelo amor de Deus, eu sou inocente, eu não fiz nada. Ah, sua fofoqueira mentirosa, espalhou pra todo mundo que eu tinha morrido. Mas peraí, que eu não tô entendendo nada. Seu policial, me ajuda! Se resolve, eu não tenho o dia inteiro. Foi ela quem começou. Sei que espalhou pro bairro inteiro. Vão pra casa, por favor. Ela tá muito enganada. Dessa vez vou ser cruel. Eu tenho uma solução com essas balas de mel. Com isso ela vai ficar sem voz. Fofoca não vai fazer mais não. Será que eu dou a bala para aquela sem noção? Sei não, acho que já é demais. Não acho, na minha opinião. É melhor a galera decidir isso então. Agora a Neuza vai se ver comigo. Eu quero ver ela fazer fofoca depois que eu dar essa bala mágica pra ela. Galera do céu, o que, que eu vou fazer da minha vida? Julesca tá querendo me matar aqui. Não posso voltar pra casa e da Julesca eu não escapo. Agora ela vai encher meu saco. Eu te liguei, só deu ocupado. Ai meu Deus do céu, eu tô ferrada. Calma, Neuza, fica tranquilinha. Vou te perdoar, trouxe até essa balinha. Que estranho, é de coração. Não tenho mágoa daquela confusão. Então me dá um abraço, não precisa disso tudo. Vou contar pra todo mundo, conte mesmo a todo mundo. Obrigada, Julesca, por me perdoar. Mas o que é isso? O que você foi me dar? E o meu troco tá dado, não fala mais absurdo da vida de todo mundo, da vida de todo mundo. Vacila de novo que tu vai tomar. Você me paga, a guerra vai começar. Galera, vocês viram tudo? Como que a Julesca conseguiu fazer isso com a minha voz? Deixa aqui nos comentários.